salve, boa tarde. Está começando a nossa resenha esportiva aqui pelo Facebook do Diário da Região. Vamos falar o que aconteceu no final de semana esportivo aqui da nossa região e também, lógico, cenário nacional. Olha só quem está aqui. Marcelo Schaffhauser, sorridente, feliz. Por quê? Alegria. O Verdão é líder. Olha, segundo só ele, agora vai. Segundo ele, agora esse ano, a dupla coroa. Não será tríplice, será dupla. Dupla coroa possível, dupla, como a gente vem falando, né? Dupla coroa é possível. Dupla coroa é possível. E no brasileiro, mais ainda, né? Brasileiro, mais ainda. É o time que tem o melhor elenco do país. Então, a obrigação no brasileiro por ponto corrido, acho que pode dar. É. Joãozinho, você, corintiano, já se rendeu ao Palmeiras? Eu me rendi. Ainda tá vibrando pela eliminação perante o Cruzeiro? É, e assim, foi engraçado também, confesso que eu gostei, achei legal. Mas eu acho que o Palmeiras também é um bom candidato ao título, só que, pra mim, a sequência dele tá bem difícil. Vai pegar o São Paulo agora, num choque rei, depois pega o Grêmio, tá aí o Flamengo, o Ceará, que também não é um adversário muito fácil, que tirou ponto do monte de gente que tá lá em cima. E tô achando que, mas bom, como o Schaffhauser disse, o maior elenco do Brasil, o melhor elenco do Brasil, isso a gente tem que concordar realmente. Temos que nos render. Temos o time render. Dos milhões, né? É. Gastou bastante, investiu Pede bastante. Pede pra mamãe que a mamãe compra, né? É só falar com a mamãe. Não, tá, vamos lá. Tudo em dia, marmita paga. Olha lá, olha. Verdade. Não, lá não come de marmita. Você acha que vai comer de marmita? Leva no fundo. Isso é só Itaquera. Marmita tá em dia lá pra gente, lá, graças a Deus. A mamãe leva pra comer no. Leva pra comer caviar. Bom, comer, mas camarão. Pra quem já foi campeão esse ano e está perto, mais uma vez, de ser campeão, é o Corinthians, né? Estão falando mal do Corinthians aí na tabelinha, o Schaffhauser só está esquecendo disso, né? Já fomos campeão em cima de vocês. Já. E estamos numa final, tá bom? Isso aí. Gente, ó, participa com a gente, manda seu recado, faz o seu comentário aí. Gostou do Palmeiras assumir essa liderança? São Paulo caiu lá para terceiro lugar, porque o Inter encostou também com 53 pontos. A diferença está só no saldo de gols, né? E ó, o Fernando já tá participando aqui, ó. Se o Palmeiras perder o campeonato, vai falar que o brasileiro está manchado? Interrogação. Só lembrando que eles foram ajudados contra o Inter no primeiro turno. Schaffhauser, você palmeirense, o advogado do Verdão. Contra o Inter no primeiro turno? O Inter ontem teve um pênalti claríssimo, né? Que não foi pênalti. Aliás, a rodada ontem, Que a rodada foi ridícula. Mais uma vez, lamentável, cheia de arbitragem. Arbitragens desastrosas, né? É, ridículo. Muito ruim, né? No jogo do Inter, pênalti pro Inter. No próprio jogo do Palmeiras, ontem, pênalti pro Cruzeiro. Claríssimo, fora da área, né? Teve também um pênalti não marcado pro Corinthians. Teve, no sábado contra o América passou Mineiro. Uma rasteira no Gabriel. O América Mineiro também. Um lance antes do lance do Corinthians pegou também. A bola desviou no Henrique e pegou na mão do Ralf. Rodada, assim, arbitragem muito ruim, sim, né? Muito Você acha ruim. Que isso é um sintoma de que nós temos que colocar o VAR o quanto antes no brasileiro também? Acho que passou da hora, né? Acho que desde o ano passado também, com aquele gol polêmico do Jô de braço, que o Bandeirinha não viu porque tava na trave lá, e todo mundo, mas tinha outro ângulo, porque que o árbitro não vê? Então eu acho que o VAR é uma salvação aqui pro Brasil. Eu acho assim, a gente tem 6 árbitros em campo hoje, né? Uhum. Acho que um deles falar que não viu qualquer coisa ou que não tá enxergando, cara, eles estão em 6. Sim. E no mesmo lance, normalmente eles estão em 3, né? Porque tem o bandeira, o árbitro e o árbitro do fundo. E o fundo, certo. Meu, e os caras não conseguiram enxergar lances assim bizarros, né? Poxa, ontem, pô, Vitória e Inter, ontem, cara, o cara tava muito longe da área. E além da falta longe, também, né? Que a falta foi nada a ver. O cara chutou a bola, pegou no ombro e o juiz deu mão. Então o VAR, assim, é mais que bem-vindo, né? Acho que já passou. É necessário, da hora, né? É uma necessidade. Eu acho que nem é um artigo de luxo, não. Não dá pra ter aquela desculpa do. Ah, mas é muito caro, tá? Cara, pelo tanto que a CBF gasta e os clubes gastam. Isso, eu ia falar, é pelo tanto de cifra que gira o futebol, sim, né? Não, isso não é desculpa. É só a gente ver também a Copa do Brasil. É, então. Mas foi uma boa na Copa, sim, do Brasil. Foi excelente. Uhum. Assim, acho que a própria Copa falta do Mundo, né? Eu também. Acho que falta, sim, um pouquinho de treino para os árbitros poderem usar. Por exemplo, também. Como acho que na Copa do Mundo foi melhor utilizado. Agora também, o culpado, a gente não pode esquecer também o culpado de tudo isso também, são os clubes também que votaram contra o VAR, a utilização do VAR no começo do ano, sim, foi colocado em discussão e a grande desculpa foi que não teriam dinheiro para utilizar. Gasto, né? A mais, verdade. Ó, tá participando o Jefferson Góes aqui, acenando pra gente, boa tarde, a Vera Santana também, a Larinha Pessoa também participando aqui, o Luiz Brunholi, o Thiago Henrique, segue o líder, o Thiago tá falando, é isso aí, começou. Vai Verdão, todo mundo torcendo, Palmeiras, canta o hino do Palmeiras aí, Marcelo, você que é o homem dos hinos,
Qual que é o hino da galera aí? Canta um hino da galera aí. O hino da galera? É. Naquela sua porco até morrer, no negócio não, assim. Não tem. Não, sem ser o hino do Palmeiras mesmo. O Marcel assim. Rigamonte também está participando aqui. Líder, mais um palmeirense aqui curtindo a nossa live, né? Agora aparece também. Grande, né? Palmeiras. Não, a gente sempre teve aí, né? Sim, também, mas agora que se segue essa o líder. De agora aparece, praga, não, véio, não. É uma praga agora, tu não era o São Paulino. Ano passado era o Corinthians. Não, cara, agora é o palmeirense. Assim, vamos pra ser justo, assim. O São Paulo caiu pra terceiro agora, mas o São Paulo tem totais condições, sim, também de chegar como o Inter, também tá na briga, o Flamengo, sim, e o Grêmio. O Grêmio, Grêmio são também tá muito forte. São 33 pontos, hein, que restam ainda. Muito, então, tem muita água pra passar, exatamente, por baixo da ponte. Sim, muita coisa pode acontecer. Do quinto colocado até o primeiro, a distância é muito curta. Eu acho curta, que até, muita até, pode acontecer. Até o Galo ali, que tem 8 atrás, uhum, acho que até o Galo ali dá pra sonhar ainda. É quando eu falo assim, a questão de elenco, o Palmeiras tem um elenco maior e melhor tecnicamente que os, claro, outros. Então pode ser, por exemplo, São Paulo, a gente viu que São Paulo perdeu o Everton e sofreu demais. Uhum. Né? Vem sofrendo muito, porque era um cara crucial na equipe. Talvez se não tivesse perdido, talvez estaria melhor no campeonato. Uhum. Você não acha que vai muito também, a gente fala, mas o futebol muitas vezes é fase. Um time está indo bem, ganhando, de repente ele começa a perder e cair. A gente teve esse ciclo nessas 27 rodadas do Campeonato Brasileiro até agora, de equipes que se alternaram lá em cima, né? O próprio Flamengo, né, que teve um bom momento, sim, também, e acabou agora recente demitindo o Barbieri, né? O Inter também, que começou muito bem. Mas aí que eu acho que pesa mais a questão do elenco. Porque, uhum, quando você está numa fase boa, acho que todo o elenco vai. E quando você não está numa fase boa, aí que eu acho que faz diferença. Porque às vezes vai ter alguém no elenco que não vai, não é todo mundo que vai cair. Por isso você precisa ter um elenco bom. Por porque isso a gente, se tiver mais ou menos, a gente entende também a... Ô Marcão, antes de você falar, João, Marcão, tem os gols aí? Vamos mostrando os gols aí. Mostra primeiro do líder. Vamos por ordem aqui. Vamos por ordem na casa. Olha lá, o Verdão. 3-1 em cima do Cruzeiro. Esses lances que a gente está comentando, temos imagens aqui para ilustrar. Lucas Lima, que saiu do lixo ao luxo com a torcida, né? Cara, o Lucas está fazendo um segundo semestre muito bom, né? Ele ganhou, muita moral. Muita moral com o Felipão, esse aí o lance... Nossa, mas o Gustavo Gomes também, né? O lance patético. Do meu Deus do céu, como que o cara me erra o tempo de bola? Não, mas assim, não vamos culpar, sim, o cara, claro, errado, né? Claro. Que ele fez a falta, ele fez. Agora, não dá pra... Sim, sim. Não dá nem pra negar, correto, que foi fora da área. Mas enfim, o Lucas o Lucas tá fazendo uma boa temporada jogadaça mesmo. Jogadaça, essa jogada foi muito bonita, foi bem trabalhada. E o Deverson ataca novamente, né? Deverson... Que, o Deivinho, ele é... que bate embaixadinha. E aí o próprio zagueirão trombou, né, na frente. O próprio Gustavo Gomes foi lá, bateu. Foi ele que tinha cometido ali a falta, né? Que, uhum, acabou gerando o pênalti. No mesmo canto, né? Aliás. Sim, descontou. Descontou. Está valendo. O pessoal, o seguinte. Ontem. Você tem aí o lance do Deverson, Marcão? Você não tem o lance do Deverson? O Deverson fez firula lá, embaixadinha. Você achou? Foi um desmerecimento? Ele lembrou Paulo Nunes, né? Naquela... Não, mas... Será que o Paulo Nunes pôs a bola na nuca, que foi mais provocativo, mas, né? Não, o Edilson, né? O Edilson. O Paulo Nunes deu quase porrada, matou o Edilson, né? Sim. Não, acho que a gente pode até ir mais recente. O Romero mesmo, no clássico, foquinha, no primeiro turno, né? fez lá de cabeça. Eu, particularmente, acho desrespeito com o adversário. A gente jogando bola... Eu não faria isso, acho que é desrespeitoso. Tem medo de morrer também, um, né, adversário. Não, não é questão de medo de morrer, eu acho que é um próprio desrespeito, porque assim... Sim, também. Cara, é o que eu sempre... A gente brincando, a gente já não tolera, assim, imagina um cara que é profissional, tá lá com o sol na cabeça e tudo mais. Eu tá acho errado. Tá perdendo, cabeça quente, vai querer pra cima. Eu acho errado. Mas assim como eu acho errado... do mimimi, tem que ter graça futebol, não, tem muita reclamação. Tem, mas por exemplo, ele fez um lance na linha de fundo, onde... Sim, que ele ficou fazendo assim com a perna, né? Ele levantou o pé... Deu tapa pro Marcos Rocha, o Marcos Rocha entrou dentro da área e o Palmeiras quase fez o quarto gol. Uhum. Ali é uma outra história. Agora, objetividade. No nosso campo, no campo de defesa... Batendo embaixadinha, acho necessário. Como, sim, eu acho desnecessário também a reação dos jogadores do Cruzeiro depois, o Manuel foi lá, deu uma peitada nele. Ah, mas não foi meio exagerada aquela jogada dele também? Que ele bateu no Manuel e se jogou pra trás? Também teve aquele lance com o Marcelo Hermes? Não, o Manuel deu uma peitada nele depois do lance, sim, da embaixadinha. Sim. Mas não foi também... intimidação. Não foi pra aquilo também, né? Que ele bateu... Tá, peitou. Tem jogador que... É o jogo de cena, é o jogo de cena. É um teatro, ele é muito teatro. Igual aquela com o Marcelo Hermes também, que o Marcelo Hermes tá protegendo.
ele fez isso aqui, o Davidson não, jogou no chão. Do Marcelo Hermes, ok. Eu acho que a do Manuel é uma outra intensidade. Sim, também, é uma intensidade. Ah, eu acho que ele, claro que não ele... Não é tudo aquilo. Não concordo com várias coisas, como não concordo com a embaixadinha. Uhum. Mas eu acho que não justifica também os caras hilários, por exemplo, correto. Fred deu uma entrada logo depois disso no Lucas Lima, uhum, por trás, que ele machucou o Lucas Lima. No carrinho, não, né? Até, não, ele entrou por trás, nas costas dele. Foi, o carrinho foi o Romero. Ó, a Cida tá participando também, joinha pra ela. O Thiago Henrique tá perguntando, Marcelo, qual dos quatro primeiros times tem mais chance de ser campeão? Acho que o Palmeiras, acho que pelo elenco o Palmeiras. Você fala que não é o Palmeiras, você ia apanhar. É, então, eu também já tava... Não, eu acho que é... Não, eu venho defendendo, a gente vem, o que eu falo, a gente vem conversando, vem defendendo, vem batendo nessa tecla, já alguns programas aí. Uhum. E por conta do elenco, justamente o elenco. Acho que o elenco vai fazer a diferença. O time está jogando, não vamos esquecer que o Palmeiras está jogando com um time no Brasileiro e outro na Libertadores. E a gente vê o time brasileiro que é reserva, é um time titular praticamente, é outro clube. É muito melhor que... É um muito bom o time do Palmeiras, gente. Não tem como negar. Melhor que muito Corinthians e Santos por aí. Pois né? É, bem melhor. Talvez muitos desses que estão jogando hoje como titular no Palmeiras seriam titulares tanto no Corinthians, uhum, no Santos. Ô, Marcão, você sabe qual que é a diferença da Coca-Cola de 3 litros com o São Paulo? Os dois perdem o gás no meio do caminho. Ah, sei lá, o estagiário fazendo piadinha com você, Marcão. Você ainda coloca status de apresentador pra ele, ó. Marcão. Você tá de brincadeira. Corta o microfone dele, Marcão. Não, São Paulo tá vivo, São Paulo não é. Tá vivo, tô brincando. Mas é que ontem tropeçou num adversário que... Vamos só lembrar aqui pra quem acompanhou o jogo ontem. Põe os gols do São Paulo aí, Marcão. Sim, sim. Que o goleiro do Botafogo, salvou o Saulo, demais. Fez assim... Aquela defesa duas defesas no finalzinho ali, uma seguida da outra, que foi... Assim, o resultado, sim, do jogo, foi, né? Foi. Porque o São Paulo poderia foi ter se mantido na liderança. Foi um gol pro Botafogo, bola entra, sim, né? Sim. Aí vemos o primeiro gol, né? Gol do Diego Souza. Desviou ali no Joel. Iniciou uma nova jogada. Dava, mas aí como o Joel bateu no card ali, a bola... Que é outro lance, né? Outro lance, se originou outro foi lance. Um chute a gol... Desviado. E essa é a dele do São Martins também, olha. Eu também acho que é outro lance, porque a bola iria muito longe, né? Sim, sim. A bola já ia sair ali. Aí eu achei um pouco de... Né, a falha ali do Anderson Martins, né? Só lembrando que o São Paulo esteve atrás do placar duas vezes, buscou o empate, né? Foi. E quase virou. E por pouco... Não virou. Aí o menino, né, que todo mundo esperava mais. A torcida do São Paulo também compareceu em peso nesse jogo. Deu pra ouvir a torcida cantar bastante, aliás, o jogo inteiro. É. E, então, só lembrando, esse jogo aí, como a gente disse, o goleiro do Botafogo salvou aquilo que poderia o São Paulo estar na liderança tranquilamente. Sim, sim. Hoje não seria nenhuma surpresa, né? Você milagre do goleiro. Você que é um grande goleiro. Milagre. Não, bem. Você que é um grande goleiro. Só no tamanho. O que você diria desse pequeno milagre? Monumental. O Andrei Queiroz está participando. Um abraço para o Andrei, nosso parceiro aí, estudante de jornalismo também. A minha sala, aliás. Eu acho que o chute no ar é de boa, mas essa embaixadinha foi demais. Demais. Tá falando do lance, sim, lá demais. Do David. Concordo plenamente. A Lara, coitado do Marcão, tá falando aqui por causa do João, fica zoando ele. A Lara veio aqui zoar ele. João e suas piadinhas, o Andrei tá puxando sua orelha aqui também, ó. O bom do futebol brasileiro é isso, mudamos opiniões a cada rodada, diferente do campeonato espanhol, o mais sem graça de todos, minha humilde opinião, é o Fernando Monteiro que tá falando aqui. Eu ainda acho que o francês é pior. Que só dá PSG. Só PSG. Ah, né? E o alemão, então? É, o alemão também. O Bayern faz 25 pontos na frente do segundo. Tem esses três campeonatos aí que. E campeonato carioca, da zebra no campeonato carioca também, né? Meio difícil, né? É bem por aí. Faz tempo, não acontece nada lá, né? É. O gol do Corinthians, Marcão? Essa aí foi boa. Tem jeito, Marcão? Não teve? 0-0 com o América Mineiro. Mas jogo no sábado à noite, jogo da balada. Os moleques foram bem, jogaram bem o time do Corinthians. Foi um time mistão, sim, né? Sim, foi um mistão. Já tava cansado, Danilo Avelar cansado, foram todos poupados. Fagner tá lesionado. Mas eu achei um jogo bom dos meninos da favela. E agora, o Corinthians tem que guardar forças pra final da Copa do Brasil ou foco no Brasileirão? Eu acho que o Brasileirão já não briga por nada mesmo. Briga lá pra ficar pra disputar a Sul-Americana. Pode cair, né? Não, eu acho que não. Acho que cair não caiu. Já acertou o time. Eu acho que tem que tomar só um pouco de cuidado, só pra não. Assim, não largar de sim, vez não largar o campeonato. De vez, não né? O campeonato de ainda tem, igual o outro falou, tem claro, 33 pontos ainda. É muito ponto. Mas se largar assim. Ah,
beleza, vamos colocar a molecada. Eu igual já falei também, meu time já passou por isso, eu sei muito bem como é isso. Arriscou muito numa Copa do Brasil, deu o título, foi muito bacana. Em compensação, no final do ano, como ficou todo mundo machucado, ou com cartão, com lesão, enfim, acabou dando no segundo rebaixamento. Então, abre o olho, cara, mas porque... Sei lá, eu acho que não é pra tudo isso. Não tá na degola também, por exemplo, igual um Vasco. 6 pontos, né? É, mas sei lá, eu acho que ontem também jogou com os... Ontem, sábado, jogou com os moleques, porque vinha de classificação, tava, entre aspas, um adversário não tão difícil. E os meninos da favela são bons. Então... Oh, os meninos da favela, hein? Que é isso? Moleque. Tá falando demais do Corinthians aí, corintiano. Que é isso? O Fernando tá falando aqui, ó, que é o seguinte: se a moeda cair em cara, é Barcelona. Se cair coroa, é Real. Se cair em pé, é Atlético de Madrid. É assim mesmo. Ele tá falando que vocês acham que o sorteio de mandos da Copa do Brasil foi mesmo marmelada? Aí é a teoria da conspiração. Eu não acredito. Marcão, acho que poderia colocar esse vídeo aí quando a gente tiver... Na quinta-feira, depois. O primeiro jogo é na semana que vem, né? Semana que vem. Podia colocar esse vídeo só pra gente tirar a dúvida aí, porque foi bem estranho, né? Falou. No mínimo estranho, né? Primeiro jogo que o Cruzeiro mexe do lado, não mexe do outro e pega a bola do meio. Sensacional, né? Bom, gente, teve polêmica também, já que tá falando de polêmica aqui, desse sorteio. Teve polêmica no jogo do Santos, a vitória do Santos, gol de pênalti. Sim. Polêmica. O pessoal tá achando que não foi pênalti. Primeiro foi gol do Carlos Sanches. Foi nada. Olha lá que beleza. Nossa, olha só. Onde que isso é pênalti? Pênalti, professor. Meu Deus. Onde isso é pênalti? E os caras comemoram como se fosse título, olha. Estão comemorando pra caramba, só. Né? 51 também. Foi gol 51. O pênalti foi 48 lance, né? e o gol 51. O Sanches fez e o técnico do Atlético Paranaense, ele saiu revoltadíssimo com isso. O próprio vice-presidente invadiu o campo. Ele invadiu o campo no fim do jogo pra discutir com a arbitragem. A gente brinca tudo mais, mas eu acho muito triste a arbitragem, cara. Sim, eu também. É muito triste. Mas eu acho que isso é ruim até pelos dois lados, né? Por uma categoria de árbitros que tenta reconhecimento profissional, ganhar por isso, e não conseguir atingir o nível de excelência que precisa. Eu também acho, mas eu acho que... E assim, será que falta o quê? Investimento das federações na qualificação desses árbitros? Agora, somos humanos, somos passíveis de erro. A questão da imagem, aquilo, vamos voltar à conversa. O VAR resolveria esse problema. Uhum. Porque aí você fala assim, mas é interpretativo. O árbitro poderia rever isso aí, como fez o árbitro na expulsão do Dedé. Sim. Então, é complicado isso aí, né? Mas eu acho também que falta um pouco do árbitro também, dos árbitros também, sabe? Quererem essa mudança, buscar esse tipo de mudança. Acho que fica muito em cima... Assim, os clubes querem, mas e os árbitros querem? Eles estão preparados para isso? Eles querem essa responsabilidade a mais? Porque não vamos esquecer também que o VAR, lá atrás, igual você falou, é um ser humano que está lá atrás. Ele pode ter uma interpretação, né? Por exemplo, no lance do Dedé, o cara interpretou que ele merecia ter sido expulso. Aí todo mundo criticou o cara. Uhum. Com razão, porque parecem coisas óbvias. Uhum. E não tem muito... Sei lá, parece que falta... Eu acho que falta muito preparo. É igual, por exemplo, acho que tem muito árbitro que apita no Brasileirão, que eu acho que apita mais por politicagem do que por o cara ser bom. O cara pega um árbitro, sei lá, nada contra o Amapá, mas o cara pega um cara do Amapá, que é onde o futebol não é, enfim, talvez a principal modalidade, e traz para apitar um jogo de campeonato brasileiro. Eu acho que é, sabe, muito pesado, assim. Eu acho que o cara tem que passar pelo menos, vai para uma Série C, para uma Série B, pode uma chegar rodagem, numa... Um ranqueamento de árbitros, né? Não começar no topo, por exemplo, eu vou dar um exemplo da NFL. A NFL é um esporte que tem muitas câmeras, todas as jogadas são revisadas, e a gente vê uma das piores arbitragens dos esportes. Eles fazem faltas, anulam faltas, não vê faltas que são ridículas. O cara empurra o cara que é um bloqueio ilegal pelas costas, o juiz não vê. Praticamente, tem dezenas de câmeras, dezenas mesmo. É o esporte que é mais revisado. Vários árbitros. Sim, vários árbitros, muitos, muitos. Acho que tem 12, se eu não me engano. Tem zebras. Então não tem como. É passível de erro, né? Como é a interpretação do ser humano. Bom, mas chega de Brasileirão.
Vamos falar o seguinte, agora vamos falar de esporte regional aqui, porque o final de semana foi de estreia dos times da região na segunda fase da Copa Paulista. E a gente teve apenas um vencedor aqui da região, que foi o Mirassol, no sábado, venceu o Osasco Audax por 1-0 nesse gol aí, digno de Trapalhões, gente, digno de vinheta dos Trapalhões, se a gente tivesse aqui, ó. Gente, o que fez o goleiro? Olha depois, só. Olha lá, zagueiro. Foi meu, não, o zagueiro, não, foi, não vou. Olha isso, toma. E ainda tocou, foi parceiro ainda. Gente, nossa. Digno de Trapalhões, hein? Olha só. Acho que o parceiro aqui até assustou, né? Meu Deus. Mussum aplaudiria esse gol. Gente, meu Deus. Cacildes. Oi, Didi. Horrível. Nossa, olha só, velho. Olha isso aqui. Olha, velho. Olha, eu vou levantar uma nova lebre aí, né? Porque a federação tem o radar, véio. Né? Como que eu vou falar? Aquela... Ficar averiguando os jogos, questão de resultados da máfia da aposta que existe. Sim. Isso é digno de investigação. Eu acho também. Pelo amor de Deus, é horrível. Como entregar três bolas na mesma jogada? É para ser estudado, né? É para ser estudado, viu? Bom, e só lembrando que quarta-feira já tem Mirassol em casa contra o Santo André, jogo 8 horas da noite. E o Mirassol lançou na sexta-feira uma promoção, a promoção solidária, onde o torcedor pode trocar das 9 da manhã às 18 horas. Começou hoje, amanhã e quarta-feira. 1 quilo de alimento não perecível pelo ingresso da partida, para o setor verde. E aí, quem quiser comprar o ingresso tradicional de arquibancada, vintão, dezão. Acho que vale para os três jogos, né? Massa. Para os três jogos. Sim, dessa fase. Vamos isso. Lá ver, pô. É isso aí. E quantos ingressos? São 2.000, né? 2.000 ingressos. 2.000 ingressos, essa promoção do Mirassol, muito bacana. Estimulando para o público ir, porque a grande verdade é que na primeira fase... O público não compareceu no Maião nos jogos do Mirassol. Ficou, né? Devendo, né? É. Uhum. Então vamos ver se a torcida abraça a ideia do time brigar por esse como título. Como a gente da Copa pede pro feminino aqui para ir em Rio Preto, vá lá acompanhar o Leão também. Pô, 2.000 claro. Ingressos é um bom número de pessoas. Com certeza, né? Com certeza. Além do Mirassol, outro time da região que começou pontuando fora de casa foi o Olímpia, que empatou em 1-1. Com o time do Juventus lá na Moca, no domingo de manhã foi esse jogo, saiu na frente, segundo o técnico Wilson Tadei, perderam a oportunidade de fazer mais gols, e aí sofreram um empate no segundo tempo, aliás, os dois gols foram no segundo tempo, né? No comecinho ali do segundo tempo, e depois aos 12 minutos o empate da equipe do Juventus, e aí o Olímpia se defendeu, segurou esse ponto. Não deixa de ser um bom resultado. Os dois times da região que jogaram como mandantes, o Votuporanguense e o Novo Horizontino, acabaram perdendo em casa. O Votuporanguense perdeu no sábado para o Atibaia pelo placar de 1-0. Gol nos acréscimos do primeiro tempo, né? E o Novo Horizontino ontem, jogando em casa, perdeu por 2-0 do Ituano. Estava perdendo de 1-0, perdeu um pênalti com o Elvinho. Era a chance do empate. E depois, no final, acabou levando o segundo gol. 2-0 e agora tem que buscar a reabilitação fora de casa. É isso aí. Queria que você falasse um pouco... Esse início de segunda fase, né? Agora é tiro curto também, né? Porque rodada meio de semana, quarta, domingo, tem semana cheia, sim. Quarta, domingo, acabou. Eu acho assim, se tem alguma coisa legal nessa Copa Paulista, é dessa segunda fase pra frente, né? Que é onde acho que os jogos começam a ficar um pouco melhores, os times também, igual a gente comentou também, começam a receber jogadores que vão já se preparar pro Paulista. Uhum. Então a chance da gente ter jogos melhores, enfim, confrontos mais equilibrados também, acho que é legal. Eu até acho assim, que os times da nossa região devem fazer uma boa segunda fase. Assim, que normalmente a gente dá muito azar na hora que chega os mata-mata, né? A gente normalmente não tem muita sorte, infelizmente. Leandro Amaro estreou pelo Mirassol, hein? É. E aí? Vamos aguardar, né? Vamos aguardar. Tá esperando a dupla de zaga, esperando o nosso querido Edson Silva aí talvez retornar, por que não? Imaginou, né? Que beleza, que maravilha. Que dupla. Pois é. Marcão gosta, é fã do Edson Silva também, jogava no São Paulo. Olha só, abriu o sorriso ali. Grande Marcão, zagueiro campeão do Japão. Vocês respeitam a história do Marcão, viu, gente? Tem zagueiro mais gentil da história, né? É verdade. Bom, a gente... Vou abrir um parênteses aqui só para falar o seguinte, que o Campeonato Paulista, o Rio Preto, acabou eliminado pelo Santos, né, na semifinal, e a decisão começa já nessa terça-feira, 8h30 da noite, na Vila Belmiro. O Santos recebe o Corinthians, o primeiro jogo da grande final do Campeonato Paulista de Futebol Feminino. Vai ser bacana, que vai ser um jogo transmitido pelo site da Federação, então quem gosta de futebol feminino acompanha lá,
que é muito bacana a gente ver a luta dessas meninas. Temos dois clubes bem estruturados no final. O Santos, que já é exemplo de time de futebol feminino há muito tempo, né? E o Corinthians, que entrou pesado nesse ano agora, investindo bastante também. Estão pagando marmita e pagando aluguel para as meninas. Salário bom, viu, Marcelo? E levando até as que eram e aqui do Rio Preto. As meninas do Rio levaram Preto. O nosso ataque aqui também. Você não vai querer falar mal do Corinthians feminino. Não, o feminino parece que está tudo em dia. Elas estão comendo bem, estão se alimentando. Tanto é que chegaram na final, né? Não, por causa disso. E o seguinte, sábado é o jogo de volta, o jogo decisivo na Fazendinha, 11 horas da manhã, o mesmo ritmo. Transmissão também de TV pelo site da Federação. Então, vamos acompanhar aí essa final de Campeonato Paulista de Futebol Feminino. Ver quem vai ficar com o título do Rio Preto, né? É verdade, o título que pertence ao Rio Preto nas duas últimas edições, né? O Rio Preto atual bicampeão paulista. E na próxima semana, a gente já vai ter o segundo jogo decisivo, valendo vaga para a final do Campeonato Brasileiro, entre Rio Preto e Ferroviária. O jogo aqui no Rio Pretão na quarta-feira da semana que vem. Já estou falando isso porque na quinta-feira nossa convidada aqui é a professora Jéssica, vai vir aqui bater uma bola com a gente. Ó, craque, hein? Aí sim. Aí outro nível. Aí joga de terno. Sensacional. O que mais nós temos, Marcão? Põe na tela. Põe na tela. Vamos acabar a resenha? Não. Acabou? Tem? Não, louco. Você esqueceu da participação do João, Marcão? Oh. Põe o crédito põe dele aqui, aí. Põe o crédito dele. Antes da gente... Especialista em esportes norte-americanos. Ele vai falar de NFL, vai falar de basquete, vai falar de... Antes de entrar nessa aí... Vai falar do que mais? O beisebol já começou. A NHL vai voltar. O beisebol já começou faz tempo. Tá até nas fases dos playoffs. E a NHL vai voltar também, se eu não me engano. Não, semana que vem já vai ter NHL. É só outubro que a gente vai ter as quatro ligas americanas acontecendo ao mesmo tempo. MLB, NHL, NFL, NBA. E antes de entrar nesse assunto, eu gostaria de comentar com o Schaffhauser também, que semana passada a gente comentou do Brasil no vôlei e acabou ficando com a prata, né? Cara, um Brasil que a gente não viu nesse campeonato, né? Porque não jogou. Então, acompanhei... na final, né? Sim, na final. Enfim, acompanhei ontem. Uhum. Foi uma pena, né? O time estava muito apático. Só vi um primeiro set jogando bem. Então, o time foi bem apático. Foi muito abaixo do que estava apresentando. Sim. Assim, nem sombra do que estava apresentando nos últimos jogos. Foi uma pena. O time poderia ter ganhado aí o tetracampeonato. Acabou ficando com a Polônia, que igualou o Brasil, né? Número de títulos. Que também perdeu para 2014. Agora vou falar também. Não sei se vocês viram o jogo não, mas a Polônia... Cara, eu vi. A Polônia amassou o Brasil. Qual que é o nome daquele camisa 6? Acho que é... Kovac, não é? Não, eu sei que ele destruiu. Ele jogou, nossa, ele jogou demais, jogou demais, cara. Ele tá virando demais. Tudo. Tá virando até pensamento, ele tá virando. Tava jogando demais. Seleção ontem, infelizmente, seleção muito mal. Mas ontem eu esperava um pouco mais, né? Esperava que fosse um jogo disputado. Até poderia vir a derrota, mas... Eu vi o primeiro set inteiro. Depois eu comecei a ver um pouco de NFL. Mas o primeiro set que eu vi foi parelho. Na hora que eu voltei pro terceiro, tava, por exemplo, 15 a 9 pra Polônia. Então, o Brasil ainda tirou uma diferença no final do terceiro set, ainda buscou... Ficou ali 24 a 23, mas o Brasil cometeu muito erro de saque. Sim. Muito erro de saque. O Brasil não conseguiu o passe, não entrou. Teve até um no primeiro set que o Bruninho tinha chance de empatar e ele forçou o saque e jogou pra fora. Então, cara, foi assim... Foi pra quem assiste, foi bem decepcionante. Foi complicado. Lembrando que a gente tinha lá o Evandro, que é daqui, da região, Ibirá, né? Ele é de Ibirá, mora aqui em Rio Preto, tem residência aqui em Rio Preto, né? Inclusive tem um sonho de fazer um time de voleibol aqui em Rio Preto. Esse é um sonho dele. Seria pós muito bom. Aposentadoria. A gente gostaria muito que isso acontecesse. Né? Torço muito por isso. E a gente viu também o Lipe e o Maurício, né? O Maurício Souza, que também jogou aqui. Também, começou a carreira aqui e também tá na seleção. Muito bacana a gente ver que esse pessoal passou por aqui, tem raiz por aqui. Beleza. Falar um pouquinho de NFL. Antes, fala que o Lipe aposentou da seleção. O Lipe já não vai mais fazer parte do elenco. Já. Agora sim, NFL. Nossa, gente, tem um minuto e meio. Pera aí, Marcão. Coloca o Jared Goff. Rapidinho. Aí, ó. Esse louco aí. Isso. Jared Goff. Pra quem... O que aconteceu com esse rapaz? Pra quem quer assistir NFL, não entende muito, quer ver um jogo bom, um jogo cheio de bola aérea, troca de passe, vê o jogo Los Angeles Rams contra o Minnesota Vikings na quinta-feira que aconteceu. Aí, né, a ESPN vive passando reprise, procura no YouTube melhores momentos. Cara, foi sensacional. Mais de 1.000 jardas combinadas. O Jared Goff teve uma apresentação surreal com 465 jardas. Mais de 1.000 jardas combinadas. E nenhuma interceptação. Anotou 5 touchdowns. Foi ridículo. Ele tava lançando tudo, tava dando certo.
E eu, tanto que meu padrasto chegou na sala pra assistir, ele não entende muito. Eu falei assim, mano, senta aqui e assiste esse jogo. Falei, assiste esse jogo que você vai gostar. Ele acabou dormindo, mas ele viu umas jogadas boas. Não tava bom o jogo. Tava excelente. Mas foi um jogo muito bom. Foi um jogo de destaque da rodada? Foi destaque, destaque total. E o Jared Goff entrou na disputa do MVP. Gostaria de falei falar pra você que... ter calma. Sim, mas hoje tem, Patrick Mahomes. Teve zebra? Teve não, porque eu achei que ia ter zebra dos Patriots e o Tom Brady mostrou que a dinastia não acabou, não. O cara anotou 38 pontos e o jogo corrido trabalhou bastante. A gente vê o Tom Brady aí com 41 anos, a gente, todo mundo acha que é o curioso que caso homem, de né? Tom Brady. Que homem. Que homem. E... Apesar que eu gosto mais, Aaron Rodgers é bem certeza. Melhor que ele. Ah, eu... Puta, eu fico em dúvida, mas eu também acho o Aaron Rodgers. Coloca o Joey Flacco aí também, mas rapidinho. Mas o cara é marido da Gisele, né? Já tem um puta, já sai na frente. Sai na frente. A gente tem o Bruninho da redação aí, ó. Olha lá, ele tá falando que cara, parece o Bruninho, velho. Parece o Bruninho. Oh, parece? Lembra? Boa, lembra o Bruninho, não lembra? Não, mas lembra, não. Lembra. Lembra o Bruninho? Calma, só o branco do Enfim, olho. Ontem teve Ravens e Steelers também, batalha ali com Chicago e Green Bay, falando qual que é a maior rivalidade da história da NFL. Eu fico com Bears e Packers, só que essa aí sai morte, né? A gente sabe que quando tem Ravens e Steelers, todo mundo fica flor da pele, é tackle na cabeça. É a Libertadores capacete, da NFL. Essa sai Mike. Mas ali acho que um pouco mais pegado, eu diria mais nos anos 90, tipo Dinho e Rivaldo. Sensacional. É o Derley, é um negócio mais... E o... Edmundo. Também, exato. Edilson e o Paulo que a gente tava falando também, lembra? Não, mas é Libertadores. É, Libertadores. Então, o Joe Flacco jogou muito, acabou levando a vitória pra 26-14. O Justin Tucker, que a gente sabe que é o kicker ridículo da NFL, qualquer coisa ele acerta, pode chutar lá da endzone pra outra, ele vai acertar o field goal. E foi um jogo muito pegado também. O Steelers começou perdendo de 14 a 0, virou o primeiro tempo, acabou, tava 14 a 14. Falei, nossa, um jogo bom, né? Aí não voltou pro jogo Big Ben, acabou. Infelizmente, tô preocupado com os Steelers. O Steelers que é referência pro Vailers aqui em Rio Preto. Sim. Eu tô preocupado com os Steelers. Hoje tem um jogão. Também, se você quiser começar a ver NFL, vê o jogo de hoje. Hoje, às 9h20... Tem Kansas City Chiefs e Denver Broncos. Vai ter Patrick Mahomes contra Von Miller. E o Von Miller vai entrar com sangue no olho. O Patrick Mahomes, 13 touchdowns, nenhuma interceptação nas 3 semanas. Tá ridículo. Pode assistir. Eu ia falar. Ninguém vai dormir. Acabou a magia em Tampa Bay também. O Trubisky anotou 6 touchdowns. Bateu o recorde de quarterback dos Chicago Bears. E o Fitzpatrick sumiu. Agora de Fitzmagic virou Fitztragic. De magia foi pra tragédia. Ficou 40-3. Ontem também tivemos o James Winston voltando de lesão. Então, provavelmente o Fitzpatrick vai voltar pra reserva e o Winston vai ser o titular de Tampa Bay. Esse é nosso enviado da NFL. Ah, peraí, rapidinho. LeBron James estrelou. Oh, aí sim. Com mudou pra Los Angeles Lakers. Aí sim. Mudou pro basquete. Coloca aí. Olha aí, esse homem, velho. Olha o tamanho desse cara, velho. Olha o tamanho desse cara. Esse eu acho que é mais que o nosso querido Tom Brady, hein? Esse é. Ele que tá batalhando ali. Vamos ver se ele vai conseguir fazer um legado nos Lakers, né? Que é uma camisa mais pesada. A camisa mais pesada da NFL. Vocês vão desculpar pra mim, da né? Da NBA, perdão. Tá tava falando de NFL. Já, olha lá. E teve... Ele estrelou... Tudo com o Celtics, né? Não sei. O Celtics tem o maior campeão. Tem também, né? Mas de nome, eu acho que os Lakers estão aí. Gente, mas é isso aí, ó. Tá acabando nossa resenha aqui. Agradecer aos meninos pelo nosso bate-papo. Lembrando que amanhã tem mais notícias no nosso jornal impresso do Diário da Região. Você acompanha novidades do esportes, a cobertura política nessa semana reta final do primeiro turno de eleições, né? Você vai acompanhar o noticiário aí que acontece aqui na nossa região. E no nosso site, www.diariodarregião.com.br. Não é assinante? Assina lá. Vamos dar essa força e vamos crescer junto. Notícia de qualidade aqui no Diário da Região. Essa moral, beleza? Bora. Isso aí. Então é nóis. Até quinta-feira. Tamo junto aí. Valeu, galera.